Olá, Sejam bem-vindos a mais um episódio da minha série de The Sims 4, o Desafio do Legado. E hoje vamos continuar a saga da família Magno, que é a nossa querida Luana, o Lechiei e a nossa querida Priscila, que está na escola. Inclusive, ela está bem é, tensa, não sei o porquê. Mas o Lechiei está com 4 dias é, de folga. Ele tem que preparar comidas e bebidas, mas isso é o de menos. Uh, a nossa querida Luana, ela não trabalha, ela só faz quadros muito caros. Então, ela vai continuar fazendo os quadros dela, igual ela já foi fazer. E a nossa querida Camille, ela tem que voltar da escola, fazer os afazeres dela, as liçõezinhas de casa, as tarefas. E o nosso objetivo é o Alexandre Caixão. Bom. A Luana, eu mudei o vestidinho dela. Eu coloquei este vestidinho mais salmão. Olha que coisa mais linda. Coloquei uma maquiagem mais leve nela. Hoje ela não tá de delineador, porque ela fica parecendo a noiva do Chuck quando tá de delineador. Temos o Lexien aqui. Eu mudei um pouquinho a roupa dele também. Olha que bonitinho que ele tá. Hoje ele tá mais. É, com a roupa um pouquinho mais escura. E eu mudei a roupa também da Camille, mas no estilo dela. Tudo preto, né? Eu coloquei um chapéuzinho nela, a hora que ela chegar vocês vão ver. Uma coisa que eu queria muito pedir para vocês é deixarem like logo no começo do vídeo para vocês não se esquecerem depois, beleza, gente? Deixa o likezinho aí, ajuda muito e mostra que vocês estão gostando demais da série e que eu posso trazer mais episódios pro canal. Deixa eu chegar meu microfone um pouquinho mais para cá. Pronto, cheguei. Ajudar o um amigo. O um amigo de Camila não estudou para a prova importante de hoje. Como Camille vai fazer mais é, fazê-la mais cedo, ela pode se lembrar facilmente das perguntas e passar as respostas para o amigo. É, ela deve fazer isso ou deixar o amigo se virar. Eu vou, eu não vou ajudar porque isso de colar é muito feio. Camille se recusa, colocando a culpa no professor. Ela ficou sabendo que aquele cara não deixa passar nada. O amigo entende e não põe a culpa nela. Aí ó, tá vendo? Deu certo. Ela não vai ficar mal por causa disso. Lechien tá aqui preparando as bebidinhas dele, né? Isso é bom. Bom que já faz isso aqui dele, ó. E ainda ele ganha um pontinho de mixologia. O Lechêne está se saindo muito bem como cozinheiro. Eu pensei que ele não ia gostar, não. Não pensei que ele fosse gostar tanto de ser cozinheiro, mas ele tá gostando. Eita, obra-prima! Ai, meu Deus. Obra-prima, dona Luana. Obra-prima, deixa eu ver. Caramba! essa Ela nunca tinha feito uma dessa. Ô, oh, louco. 5 mil? Ok. 5 mil, dona Luana. Luana está grávida. Para quem não assistiu o episódio passado, assista. Tá aí a playlist na descrição para vocês. Meu Deus. Está gravidíssima e fazendo obras primas. Obras primas. Isso é muito esquisito de se falar. Mas tá aí. Tá falado. Vou fazer mais uma pintura, então. Já estamos com 52 mil... É, dinheirinhos aqui se molhamos, e eu tenho que aumentar a casa é capaz que no próximo episódio eu já aumente ah, sem ser no que vai vir no outro porque aí eu gravo os dois juntos e no outro eu já aumento a casa porque aí hoje é sexta-feira sai um sábado pode ser que eu grave para sair no domingo a reforma reforma que eu digo construir tudo de novo né porque tá precisando tem muita coisa que foi mal planejada. Tipo, eu planejei só a fachada da casa pra ela ficar bonitinha assim, ó. Desse jeito assim, ó. Cheio de... desses negocinho. Olha como tá bonitinha. Aí por dentro eu cheguei e eu falei, não. Não vou conseguir fazer uma coisa bacana, velho. Mas tá bonitinho mesmo assim. Bonitinho. Eu tô ansiosa pra nossa Camille chegar, porque eu quero mostrar a, a roupinha dela. A roupinha nova. Pegar água Pegar água não, é limpar A Camila eu deixei ela como se tivesse um, fazendo um pouquinho frio, sabe? Eu deixei uma blusinha nela Muito fofa E ela não tá mais de saia, ela tá de calça Mas no caso, aquele primeiro look que eu criei para ela tá lá ainda Eu só criei um segundo look Aqui eu acho que dá para criar até cinco roupas diferentes para você usar no seu sim Tipo, de cada Cinco casuais, cinco formais e cinco por aí isso aí, cinco de cada. Lexien aqui cuidando da casa. Ele já concluiu o trabalho dele. Eu vou colocar ele para assistir o canal de culinária para ele aumentar mais a habilidade dele. de Assistir o canal. Camille terminou o dia letivo. Ela tem que aumentar essas notas. Ó, ela tá com a roupa normal. Vamos aqui os trajes trocar de roupa. Eu vou colocar esta roupa aqui nela. Beleza. Vamos lá, troquei. Ó, oh, ela tá com uma boina. Tem gente que não gosta de chapéu, mas eu gosto de chapéu. E para quem não gosta, tem o outro look. Então não se preocupem. Não morram por isso. Vou tomar uma ducha, porque ela tá precisando. dia tá desconfortável. Bonitinha. Ela ficou muito linda com essa roupinha. Parece que ela, tipo, vai passear assim num lugar que tá nevando. E ela precisa ir bem às é, as asas de borboleta. Ai, ai, E ela precisa de, de se esquentar mais. Então ela colocou a calça, colocou uma blusinha. Agora ela tá normal. Ela tem que... Deixa eu ver. Além de 17 horas, a gente tem que atingir o nível 3 e alguma habilidade. Qual habilidade que é mais fácil da gente atingir? Que seria legal. Acho que pintura mesmo, né? Porque ela vai ser a herdeira do legado. Então ela precisa fazer uma pintura. Então eu vou fazer o seguinte. Vou pedir para ela depois vender essa pintura aqui e começar a fazer pinturas. Igual a mãe. Que ela já consegue, né? Temos aqui... Ela tá com fome. Ô, você fez comida, Lechêne. Lechêne, vamos fazer o seguinte. Vamos servir uma pré É, Vamos preparar a refeição gourmet. Vamos ver aqui. O que, que a gente tem? Nhoque de abóbora. Parece ser gostoso. Vou fazer um nhoque de abóbora. Abra, abra. Aqui, limpar essa poça. Isso. Muito bom. Ah, tinha panquecas ali. Ah, véi. Eu vou guardar aqui. Às vezes quer tomar de café da manhã. Isso aqui eu vou jogar fora. Eu vou jogar fora isso aqui. Aqui. E você, Camille... Não, você não vai comer panquecas. Para com isso. Para com isso, menina. Vai fazer sua lição de casa enquanto o seu papai está preparando a comida. Vamos vender esse aqui, porque esse aqui não precisa mais. Pronto. Custa um simolho. Um simolho. Isso, deixa ela fazer aí as liçõezinhas dela. Luana, você tá com fome também, né? Tá, tá com fome. Tá indo, vou comer porcaria. Senta aqui. Senta aqui, menina. Ai, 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 ai. Seu marido tá preparando uma refeição de alta qualidade aqui, você querendo comer? Não vale. Não vale. Assiste TV aqui, ó. assistir o canal de. De esporte, alguma coisa aí. Isto. Vamos ver. A Luana, vocês me falaram que ela tá um pouquinho gordinha, mas é porque ela tá grávida, tá, gente? Não liguem para isso, não. Ela só está gravidinha. Ficou pronta a comida? Ficou pronto chamar para refeição aqui ó pronto cancela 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 e você guarda isso no seu inventário Luana chama lá o povo para refeição por favor não Camille não é olha tem esse guisado até hoje meu Deus isso vai lá nossa Maria está coçando vamos lá Vamos jogar aqui. Senta todo mundo aí. Vamos comer, almoçar em família. Conversar, né? Perguntar como é que vai as namoradinhos. Isso. Olha que bonitinha. Ah, ela é uma graça. Ela é uma graça. Eu tenho que mudar a roupa dela de novo. Porque ela trocou de roupa. Eu vou até acelerar aqui. Eles se alimentando, eles comendinho. Pronto. Ela tá precisando se divertir. É, moça, diversão é uma coisa que você não vai ter por enquanto. O que, que é isso? Admirar. Eles são sobre amantes da arte. Ela é amante da arte? Ah, vamos vender para o colecionador isso aqui. Beleza. E vamos fazer uma pintura clássica grande. Vamos começar aqui, moça. Isso. O Lechinho foi limpar os pratos. Que gracinha. Luana, perdeu aí, ó. Ih, ela tá enjoada. Eu falei que ela eu tinha perdido o posto dela de pintura, mas. Deixa ela, né, tadinha? Eu vou colocar ela pra tomar uma ducha, porque tá baixando aqui já. E o Lexien, ele tá precisando. O que, que você tá precisando, Lexien? Hum. Ele já foi fazer as coisinhas dele lá. Interessante. Bom, vamos acelerar aqui pra nossa querida Camille conseguir, né? Deixa eu só fazer uma coisa. Traje, trocar de roupa. Vou colocar outra roupa nela, que eu gostei. Da outra roupitia. Vamos então, só acelerar aí. Bonitinha. Gracinha. Olha ah, lá, ó, ó, ó. Ligações, ligações. Eu soube que hoje vai ser a noite dos alienígenas no bar. Quero ir até lá dar uma olhada. Noite dos alienígenas, gente. É... Não, não. Meus filhos precisam ficar em casa Eles precisam, pelo menos por enquanto Eu preciso fazer com que a Camille saia de, de, dessa nota 8 Ela precisa se formar bem E eu creio que ela vai virar jovem adulta em breve Aqui, ó Camille, jovem adulta em 11 dias A gente precisa fazer isso O Lechien, a gente precisa comemorar o aniversário dele Oh meu Deus, Lechien Uh, são 20 horas. Dá pra comemorar aniversário. Lexê, você vai fazer seu próprio bolo. Eu quero que você faça. Uh, servir jantar. Hum. Não. Uh, é cozinhar, né? Eu meio que me perdi agora. Bolo de hambúrguer, bolo de chocolate. O que mais que nós temos? Tacos de forno. Bolo zumbi. Vamos fazer esse aqui, ó. Amo Lexê. Fazer um bolinho zumbi pra comemorar seu nível. Isso a Camille, deixa eu ver como é que tá a habilidade dela. Habilidade em pintura já tá indo pro nível 2. Vai rapidinho. quanto isso, o Alexandre tá fazendo aqui. Eu não vou fazer festa pra ele porque já tá tarde. Mas eu preciso envelhecê-lo. Falta quanto tempo? Um dia. É, vocês que acompanham a série já veio a notificação para mim no episódio passado. É só não tive tempo para envelhecer ele. Vamos lá. Quase nível 2. Tomara que esses quadros da Camille sejam caros também, igual os da mãe dela, porque aí vai ser um sucesso enorme isso. Ah lá, terminou. Vamos ver quanto que custou este quadro. 90 simoleons. Tá barato ainda, mas é porque é o primeiro quadro dela. Só a primeira é meio esquisito, né? Lexen, coloca velas de aniversário. Ué, não dá pra pôr aqui não? Ué, Lexen, por que não dá? Será que esse aqui não dá pra pôr velinha? Acho que dá. Deixa eu ver. Chamar para a refeição, guardar, pegar um pedaço. E que esquisito eu fui dormir Aliás todo mundo foi dormir deixou só a A, a Luana para trás Luana depois você pinta eu sei que você gosta de pintar mas vamos lá dormir vamos acelerar aqui Será porque ela tá grávida? Eu vou fazer outro bolo e a gente testa vou fazer um bolo normalzinho mesmo Isso acelera aí por favor? Lexhen acordou e foi dançar. Que cara, mano. Não, né, Lechêne? Pelo amor de Deus. Vai dormir. Vai dormir. Pronto. Deita aí. Vamos adiantar esse tempo aí, né? Pronto. Acelera. Agora ele vai acordar mesmo por alguma razão. Onde se viu? Eu vou acordar e vou dançar. Isso. Quem acordou primeiro foi a Camille. Montadinho no banheiro. Ai, vai lá usar o banheirinho. Usa o banheirinho. Isso. Pronto. Chegamos aqui. Só usar, moça. Ela andando devagarinho porque tá precisando ir no banheiro. Oh, meu Deus. Isso. Agora que ela vai, ela tá com fome. Vamos abrir aqui e vamos pegar as panquecas, porque panqueca é mais Café da manhã, né? Deixa eu ver em quanto tempo ela tem que ir pra escola. Em três horas. E ela não fez a lição de casa ainda. Ei, hey, Lechien, Lechien. Lechien. Acorda aí, cara. Você precisa usar o banheiro depois você vai fazer seu bolo de aniversário. Só vai, cara. Só vai. Isso. Aqui. Isso aqui já estragou, né? Ih. Vendido. Esse bolo também eu vou guardar. Pronto, tá guardado. E você, dona Luana, você vai acordar que horas? Eu vou esperar ela acordar. Isso, o Leixinha vem fazer aqui, ó. Cozinhar. Qual o primeiro bolo? Pega esse bolo branco aqui pra ele. Uhum. Vai lá, Lexem. Vai lá fazer o, o seu bolo. Isso. Vamos ver se dá certo agora de pôr as velhinhas. Ele usa muito essa bancada aqui que tá meio cheia de coisa. Ele usa muito. Talvez eu tenha que tirar essas coisas daqui e pôr pra cá. Vamos ver se vai ficar pronto logo esse bolo. Olha que bonitinho. Esse forno é muito fofo. Esse forninho da Giovanna. Eu acho que eu vou fazer até uma cozinha maior depois. Deixa eu ver. Eu não tô entendendo. Por que que não tá dando pra pôr vela de aniversário? Será que é porque ela tá grávida mesmo? Acho que é, porque quando assim tá grávida, deixa eu mostrar pra vocês, fica assim, ó. Ela fica desse jeito. A sua sim está pronta para envelhecer, realiza as interações, eu sou pra vela, o pedido, blá blá blá, visca não tem como envelhecer. Acho que só depois que o bebê nascer. Que esquisito isso. Deve ser isso mesmo. Eu queria fazer o aniversário do Legier, queria tanto. Camille, vou fazer sua lição de casa, menina. Lição de casa? Cadê o negócio aqui? Vai fazer a lição de casa? Vou pegar livro aleatório para ler, vai ler? Que ódio! Meu Deus, essa menina não não vai fazer a lição de casa. Eu fiz dois bolos. Aí ah, eles já pegaram o um pedaço de um. Pelo menos o de zumbi tá certo. Eu já fiz aniversário com o bolo de zumbi. Deu super certo. É que eles não querem. Não quer, não quer. Esperar o bebê nascer. Inclusive, deixa eu ver aqui. Luana, deixa eu ver aqui o um negócio. Segundo trimestre em três horas. Beleza. Temos que deixar você barrigudinha hoje. Vamos usar aqui o banheirinho Que ela tá com vontade de ir no banheiro Né? Tadinha E quem mais? O Lechien O Lechien ele tem que ir trabalhar em três dias Então ele tá de boas Isso Eu só tô preocupada muito com a Camille Ó Ela tem que ir pra escola já Porque assim Eu não saio de casa com meus filhos Porque eu tenho que cumprir tarefas com eles E eu não saio e não cumpro as tarefas Aí dá, tá difícil, tá chato não pode. Ah, ela colocou a roupinha que eu gostei. Ai, que coisa linda. Vamos ver se ela se sai bem, né? Vamos focar nisso aí. Ó, tá pouco para ela conseguir o um nível 3. Ela já é quarta-feira, então ela não vai ter muito tempo para isso. Meu Deus. Eu acho que seria legal agora a gente ir para algum lugar. Deixa eu apertar aqui. Já que ela foi para a escola, os pais podem sair um pouquinho. Já que os dois estão de folga, né? Para onde a gente vai? A gente pode ir para Samichuno? The Crest? Willow Creek? Uh, eu quase não vou para Windenburg, mas sinto falta de lá. Vamos para... Mansão não, não. Café? Discoteca, academia. Hum, banho no Riacho, piscina. Ah, eu gostei. Vamos pra piscina. Eles não têm piscina em casa mesmo? Quem vai ir? Só o Lechien. Deixa eu ver. Só o Lechien e ela. Não precisa a Camille ir porque ela tá na escola. Isso aqui é só um romantiquinho entre os pais dela. Só isso. Vamos lá. Carrega, meu filho! Vamos lá. Eu ativei de novo a música do jogo. Fazia tempo que eu não escutava as musiquinhas do jogo. Eu deixava só desligada, sabe? Isso! Chegamos na piscina! Olá! A piscina. Ela fica aqui, ó. Aqui atrás. Luana. Vem aqui, minha filha. Pular na piscina. Ela não pode fazer isso enquanto estiver grávida. Então, o senhor Lechien vai vir aqui, ó. Ah, ele já tá indo. Que legal. Então, vamos, Lechien. Só vamos. Essa... Nossa, que lugar bonito. Nossa, muito bem construído. Muito lindo. Vamos lá, Lechien. Não faça feio, viu? Ah, <laughs> ele tem o óculos na parte de natação dele. Não, não. Uh! Deu certo. É, deu certo. Isso, vamos fazer outro pulo aqui. Pulo simples. Vamos lá. Deixa eu ver, Luana. Como é que você tá? Ela tá pulandinho já. Ih, daqui a pouco ela vai ficar barrigudinha. A ah, menininha, vou pular. Pulou. Ah, que gracinha. Ela tá com o um chapéu na água. Na dar voltas. Lexinho, vamos fazer outro salto. Vamos fazer o mortal pra trás. Vou fazer o mortal pra trás aqui. Sobe aí, cara. Estou. Sobe. Sobe aí. Pronto, pronto, pronto. Subindo. E. E foi? E. Deixa eu ver. Ele é muito bom nisso. Eu não tô conseguindo enxergar ele. Só isso. <laughs> ah, é, agora eu consegui. Oh meu Deus, que coisa linda! Deixa eu ver o que, que tem mais nesse lugar aqui. Ali tem uma parte de, de barzinho. Aqui tem uma parte de tomar café. E aqui dá pra você experimentar as roupas. Deixa eu ver, Lana, vem cá, vem cá experimentar. Opa, dá para fazer o baúba. Ah, dar a maço, trocar de de roupa. Não, eu quero é só experimentar entrar um de novo. Mais escolhas. Roupa de banho, roupa de banho. Pijama. Formal. Vamos experimentar uma roupa formal. Vamos lá. Nossa, o que ela tá falando ali? Ai, meu Deus, ela não consegue ir lá porque já tem gente ocupando. Sai aí dessa piscina, moça. Vem pra cá. Que eu quero ver sua barriga. Ela ficou até com um modulete positivo aqui, né? Nada relaxante. Ah, barrigudinha! Olha isso! Oh, meu Deus! Ah, que coisa linda! Em breve, mais um baby. É como eu disse, se pra, eu quero que venha gêmeos, então eu vou ter Zero. os filhos em casa. É, me perguntaram se vai ficar jogado igual o Natsu na outra série que eu tinha do legado. Eu acredito que não. Eu acho que eu vou casar eles, fazer eles terem filhos. Tipo, ter uma família grande, bonita. Né? Vamos ver como é que vai se proceder isso aqui. Bom. Pra esse vídeo não ficar muito grande, eu vou terminar ele por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, por favor, clique no gostei, adicione os seus favoritos. E não se esqueça, se inscreva no canal e clica no sininho pra que você não perca nenhum vídeo, beleza? Amanhã tem vida na cidade. Conto com vocês aí no canal todos os dias, ao meio-dia e meio e às 16h30, beleza? Então é isso, pessoal. Muito obrigada a todos. Até a próxima e fui!